Salve, salve! Meu nome é Felipe Bitti, sou artista visual. Eu resido aqui na zona leste da cidade de São Paulo. Hoje eu vim fazer um vídeo para falar um pouco sobre meu processo de pintura mural. Eu já fiz um vídeo falando sobre um aplicativo que ajuda a gente a transferir a imagem do celular ou do computador para a parede, né? Então, tem um outro vídeo, eu posso até colocar o link aqui. E dessa vez eu vim falar um pouco sobre uma técnica que é muito usada, né, principalmente em grandes formatos, em penas, que são laterais, né, de prédios, e também para pintura mural em paredes menores também. Então, é muito usada a técnica da projeção, né, usar um projetor para passar o desenho para a parede, né? Essa técnica ela facilita bastante e agiliza muito o processo. Geralmente, quando se tem um trabalho que precisa de uma agilidade maior para entregar, ele é muito grande, você tem poucos dias para entregar, essa técnica é bastante usada, né? Fora que ela também consegue trazer uma fidelidade maior do desenho que você montou para aquela pintura, tá? Esse vídeo de hoje ele acontece por causa do mês do hip hop, né? Um edital aqui da cidade de São Paulo, da Secretaria Municipal de Cultura, a qual estou participando, e vou passar um pouco do processo, né? Fiquei 3 dias montando esse mural, né? Fora o tempo de produção do desenho. Fiquei 3 dias porque tem a projeção, que é à noite, e outro dia para fazer o fundo e alguns detalhes, e um terceiro dia para finalizar. Beleza? Bom, o primeiro passo para você conseguir projetar é ter um projetor. Você precisa de um projetor, né? Tem algumas empresas que alugam projetores para grandes projetos, ou se você fizer algo menor também, você consegue usar um projetor comum, tá? O primeiro passo para você conseguir projetar é você ter uma imagem, ela tem que estar, no seu computador, porque ou no seu celular, se você conseguir ligar o seu celular no projetor, né? Então essa imagem, uma imagem digital ou um scanner de um rascunho que você fez. O ideal é você ter essa imagem no seu computador. No caso, eu usei um notebook comum. Salvei a imagem lá nesse notebook e liguei através de um cabo HDMI o notebook no projetor, tá? Eu fiz um desenho digital, tá, para passar para o muro. E esse desenho digital é uma parte muito importante para você conseguir projetar e para você visualizar melhor a projeção, é você deixar as linhas dessa ilustração que você vai passar para o muro, tá? Se você deixar um fundo branco e as linhas em preto nesse arquivo digital que vai estar no seu notebook, fica muito bom para você conseguir projetar, tá? Então, a primeira coisa é você ter o arquivo, no seu notebook. Ele tem que estar com as linhas delimitadas, tá? Você não vai, se você projetar direto a imagem ou uma fotografia, por exemplo, vai ser muito difícil de você conseguir demarcar a projeção. O terceiro passo é você tem que projetar em algum local que tenha energia elétrica, que às vezes pode parecer básico, mas às vezes se esquece. Então tem que ser o local que tenha energia elétrica com uma extensão ou extensões muito grandes ou pequenas, mas tem que ter energia elétrica para você ligar o projetor na energia para conseguir projetar. Tem que estar com esse arquivo no seu notebook. E você certificar, a quarta coisa é você certificar que o fundo, a tinta de fundo já está feita. No meu caso, eu pintei todo o fundo para depois projetar, tá? Porque se você projeta antes, pode atrapalhar um pouco, dependendo do que tiver atrás, né? Mas aí também é uma escolha, não é obrigado a fazer o fundo antes, tá? Então, um outro passo importante é você se programar para essa projeção acontecer quando tenha pouca luz. Se for externo, tenha pouca luz, como é o meu caso. E se for interno também, se tiver luz, artificial, lâmpada, essas coisas, tentar deixar ela apagada, porque vai facilitar muito a sua projeção. Quando eu projeto trabalhos no muro externo, eu tenho que esperar baixar um pouco o sol para projetar ou projetar à noite. Você consegue ver e tal, e consegue fazer uma demarcação. Eu uso muito. Aí a marcação você pode fazer com carvão, lápis dermatográfico, com o próprio spray, com tinta, pincel, né? Eu tenho usado muito
para fazer marcação em parede, muro. Esse lápis aqui vai estar ao contrário para vocês, mas é um lápis dermatográfico. Ele se chama lápis dermatográfico. Você vai ver que ele tem uma cordinha aqui, tá? Que você baixa ela depois e descasca ele. Esse é um lápis que ele é muito útil. Ele não é barato, mas ele é muito útil porque ele consegue desenhar em várias superfícies, né? E parede é uma delas, tá? Então é um. E o spray, a tinta, consegue cobrir sem nenhum problema. O carvão, às vezes, tem algum problema para cobrir ele com tinta, então eu acabo usando esse daqui que é o lápis dermatográfico, tá? Então é isso. Faço toda a marcação, depois você espera de dia ou até a noite, você começa a fazer sua pintura. Bom, pessoal, essa daqui novamente é referência. Eu imprimi aqui para poder ajudar na hora de passar para o muro. E aqui tá o muro já riscado. Ontem à noite eu fiz o rascunho no muro, projetando as técnicas que eu falei anteriormente, que eu vou falar aqui um pouco mais para frente, tá? Então, essa aqui é a referência original. Agora eu vou mostrar o rascunho que eu fiz digital. Essa vai ser a composição final, tá? E é o mesmo arquivo que eu usei para poder projetar. E esse daqui é um rascunho ainda não finalizado da colorização. Ainda vou mudar algumas cores, né? Mas a ideia é essa aqui. Beleza?
terceiro dia aí da produção desse mural. Queria falar um pouco sobre como que eu fiz esse traçado aqui, tá? Eu vou dar umas dicas de como conseguir tirar um traço um pouco mais fino. Bom, primeiro de tudo, a lata, quando ela vem, o spray, ele vem com bastante pressão, né? Algo que é muito comum da gente fazer é tirar o ar da lata, que a gente chama, que é, na verdade, tirar a pressão. O ideal é você colocar a lata de cabeça para baixo, colocar o cap, o bico, né? Vai ver que vai ser um pouquinho de tinta, mas depois ele só começa a sair ar. Você vai ver que você ouve o barulho do ar saindo, tá? Não sei se pega no vídeo, mas não sai tinta. Então ele está liberando a pressão, está aliviando um pouco a pressão, para quando ela sair junto com a tinta, ela sair com menos pressão. Então esse é um dos primeiros toques que eu dou para você conseguir tirar um traço um pouco mais fino ou com menos explosão de tinta, né? Então você tira, geralmente eu tiro de 3 a 4 minutos direto de tinta, tá? Se você passar muito disso, pode ser que você perca a lata, porque sai tanta pressão que você não consegue mais ter pressão suficiente para sair a tinta do spray, da lata de spray, tá? Então de 3 a 4 minutos, geralmente, você tira o ar, tá? Você vai reparar que a parte, no caso como ela está ao contrário, mas essa parte aqui da lata vai começar a ficar gelada. É comum isso, e quando você vê que está bem gelado aqui, já deu os 3, 4 minutos, está ótimo, tá? Esse é o primeiro passo que eu dou quando eu vou fazer esse tipo de traço, tá? Tirar o ar da lata também é muito importante quando você quer fazer algum tipo de recorte no trampo. O que é o recorte? Naquele trampo eu trouxe dois, esse trabalho tem duas técnicas de bastante contraste. Ali está sem contorno, tá? Usando bastante o recorte, que a gente chama, que você vem com uma cor, por exemplo, no shorts, o roxo escuro, e depois você vem com o roxo claro recortando para tirar um pouco o efeito do spray, tá? Se você tira o ar da lata, você tem um pouco menos de pressão no spray, você consegue desenvolver melhor esse recorte, tá? Então não vai espirrar tanto para os lados o spray, né? Então você consegue fazer esse recorte muito melhor, tá? Você consegue ter um controle um pouco melhor. Claro, não basta só isso, tem o cap, tem a marca do spray, tem o seu controle, né? O dedo também, que você o tanto que você aperta. Então tem vários outros fatores, mas esses são alguns básicos que a gente costuma usar. Então tirar o ar da lata vai te ajudar a fazer aquilo, tá? E vai te ajudar a fazer aquilo, tanto traçar quanto pintar com um pouco mais de detalhe ou em áreas menores, tá? Então essa é a primeira dica que eu dou, tá? Para você fazer, ter um controle melhor no spray. Bom, uma segunda dica que eu dou para você conseguir fazer um traçado um pouco mais fino ou um pouco diferente do que só o cap te traz, né? Só o bico. Né, que tem uma lata só com bico, você vai ter o controle no dedo, a experiência com o spray, mas ele traz um tipo de traço. Tem um outro tipo de traço que é muito usado e tem outras várias técnicas para tirar esse traço, com agulha, com sacolinha, todo tipo de ou com cap transversal, tem vários formatos que dá para você usar, mas o que eu uso é a sacolinha, e é uma sacolinha mesmo. Esse daqui é o spray, ó como ele tá, você consegue ver que ele tem uma sacolinha, que eu vou ensinar agora como fazer, e o cap. Esse é o cap comum, universal, tá? Você tem gente que usa o transversal ou outros tipos de cap, eu uso esse comum e tem uma sacolinha. Você vai ver que tem um acúmulo de tinta muito grande aqui nessa lata. Por quê? Esse tipo de traço que eu tenho usado no meu trabalho, ele é um traço um pouco mais sujo, tá? Então, ele não é um traço preciso, vetorial, né? Ali, eu tirei o ar da lata e não usei sacolinha.
né, você tem um efeito mais vetor, o um efeito um pouco mais próximo de um vetor, tá? Esse daqui é um traço mais sujo, tá? Então, quando a tinta sai, eu já tirei o ar, coloquei a sacolinha, e quando a tinta sai do spray, ela sai espirrando algumas gotículas a mais para os lados, tá? É, você vai conseguir regular isso para conseguir trazer o efeito que você quer. Ultimamente eu tenho usado esse trabalho um pouco mais sujo, que é como tá aqui. Você vai ver que eu vou mostrar de perto, você consegue ver os detalhes de umas gotículas que vão saindo e a tinta, como ela vai espirrando um pouco para algumas direções que não só diretamente, ela acaba sujando mesmo o spray aqui, tá? Isso é bem característico, as latas ficam assim, bem característico de quem usa esse spray um pouco mais sujo, que as gotículas vão para todos os lados, diferente de quando eu estava fazendo aquele, por exemplo, em que ela só vai na direção do muro, né, a direção que eu estou jogando. Então, como que eu faço isso? Primeiro, eu tiro o ar da lata, como eu já tinha explicado, tá? Por exemplo, esse spray aqui está sem sacolinha. É, sacolinha que eu digo é uma sacolinha mesmo comum, de mercado. Essa é uma sacolinha comum, tá? Eu tiro um pedaço dela. Arranco assim um pedaço dela. Certo? Uma sacolinha comum. Eu dou uma dobra nela, porque essa sacolinha, ela vai ajudar a limitar o tanto de tinta que sai do spray pro cap e consequentemente para a parede, tá? Então, eu dou duas dobras, tem gente que dá uma dobra, tem gente que dá duas dobras, tem gente que usa três faces, aí vai do jeito que cada um se acostuma, tá? Uma das mais comuns é essa, você dobra uma vez e você coloca isso aqui, certo? Não sei se dá para ver muito bem, mas está vendo que eu coloquei. Bem lentamente, você vai colocar o cap, tá? Devagar para você não furar. Se você furar com o caninho do cap, do bico, diretamente a sacola, ela não vai ter efeito, tá? Vai ser a mesma coisa que não tivesse. O segredo é você tentar usar essa sacolinha para ela limitar um pouco esse cano. Então você coloca bem leve, tá? E você vai girando. Quando você vai girando bem devagarinho, você vai ver que a sacola vai entrando um pouquinho pro spray. Uma dica, sempre gira pro mesmo lado, tá? Se você ficar girando, rosqueando, você vai furar mais ainda a sacolinha, então não vai ter muito efeito, tá? Mas aí você vai testando o que te agrada, o tipo de spray, o tipo, a marca faz diferença, o tipo de cor faz diferença, o pigmento, então são vários fatores. Mas esse daqui é um roxo escuro, né? Eu usei dessa marca aqui, para fazer esse trabalho aqui atrás. E você vai girando até e você vai testando. Geralmente tem um papelãozinho, algum lugar que você vai testando para você ver se está chegando no traço. É muita paciência. Não, geralmente às vezes não de primeira dá certo. Você tem que tirar de novo, arranca outra sacolinha ou a mesma. Então você vai tentando várias vezes, que você vai ter que ter muita calma, muita paciência para conseguir acertar esse traço, tá? Para você conseguir chegar no traço que você quer, tá? É, às vezes eu faço muito rápido, esse trampo aqui mesmo eu fiz muito rápido isso. Isso daqui eu demorei bastante. É, pode parecer mais simples, mas até deixar o spray do jeito que eu queria, demorou um pouco. Você vai testando, aí você pega outra sacola. Então tem muitas variáveis. O clima, se tá um pouco mais frio o clima, ajuda a tirar um traço mais legal, porque a sua lata já tá numa temperatura mais baixa, tá? É, se está muito calor, você saiu para pintar, deixou a lata de spray, no sol. Isso acaba aumentando um pouco a pressão dela, é muito mais difícil você tirar um traço, mais fino. É, a marca de spray também influencia, qualidade da tinta, do pigmento, influencia, a cor que você vai usar. Para mim, tirar um traço desse em cores mais escuras, preto, é muito mais fácil. Um roxo escuro, azul escuro, são cores um pouco mais fáceis de você conseguir fazer isso. Com o amarelo, por exemplo, que é um pigmento um pouco mais ralinho, é um pouco mais difícil. É possível, é paciência, você tem que ir testando, né? Mas é possível.
Então, são vários fatores. O tipo de cap, algumas pessoas usam transversal. Vou pegar um transversal. Não, mentira, não vou pegar o transversal que eu não tenho aqui. Mas o tipo de cap, ele também influencia, tá? Às vezes, você consegue tirar com um skinny, um super skinny, um universal, ou esse cap aqui, você consegue tirar o mesmo traço. Aí vai um pouco também do costume que você tem, né? Eu não tenho muito costume desse cap aqui mais redondinho, né? Eu me dou bem com esse cap nesse formato. Então, para anatomia aqui do meu dedo, porque eu tô acostumado, funciona mais para mim, tá? Mas para outras pessoas funciona mais esse. Para algumas outras pessoas funciona mais não usar sacolinhas agulha ou sacolinha e agulha. São outras técnicas que eu não vou conseguir falar agora para vocês, tá? Mas essas são algumas dicas que me ajudam muito e talvez ajude você também. Bom, agora eu vou trazer um pouco de como tirar o ar da lata e usar a sacolinha ajuda a tirar um traço no efeito que eu gosto de trabalhar, tá? Ó, você consegue ver que é um traço bem sujo, tá? Ele é um traço que dá para ficar bem mais fino que isso, tá? Mas pro meu layout não ficaria tão legal. Eu testei, na verdade, né? Vou dar um exemplo. Aqui é um traço bem fino e dá para ficar um pouquinho mais fino que isso, tá? Porém, eu testei ele no meu layout e de longe não ficou interessante, tá? Eu achei que esse volume ficou interessante. Então, eu acabei usando essa sujeira que a sacolinha e o cap do jeito que eu montei traz como algo interessante para o meu trabalho, tá? Gosto dele um pouco mais sujo. Essas marcas aqui, ó, são da própria lata que fica suja, né? Assim como eu tinha falado, o spray, ele fica bem sujo, tá vendo? Às vezes, quando eu passo essa sujeira que tá aqui no próprio spray, aqui, ó, acaba batendo. E eu acho isso ok pro meu trabalho, tá? Não me incomoda, eu acho até que dá um efeito interessante, tá? Uma outra coisa que eu faço, o spray ele vai acumulando a tinta aqui, como eu falei. E durante o processo, como ele vai acumulando, ele vai até sujando bastante o chão. E eu vou jogando. Então eu tô fazendo usando spray. E aí eu faço assim, ó. Eu jogo. O acúmulo de tinta que tem aqui, né? Nessa partezinha aqui redonda, eu acabo jogando para a parede. Eu acho isso interessante, né? É isso que dá esses efeitinhos aqui, tá? Então essa sujeira eu achei que fica legal no meu trabalho, tá? Aí agora um pouco um contraste entre uma técnica e outra, tá? Com um desenho muito parecido. Bom, eu vou explicar um pouco aqui como tirar o ar da lata ajuda também em fazer preenchimento, não só o traço, tá? Câmera. Ó, já tá quase finalizado o trabalho, certo? Bom, aqui nos shorts, por exemplo, eu usei um roxo escuro. Primeiro eu usei o roxo escuro, certo? E depois eu usei um pouco mais claro. Você vai ver aqui pela linha, ó, tá bem que a gente chama de um traço um pouco mais vetorial, né? De vetor, né? Ele não tá esfumaçado, né? Então, porque eu vim com roxo, depois com o roxo mais claro, eu consegui recortar esse trabalho, tá? Então, com a lata mais, com menos pressão, a gente consegue ter esse efeito. Então eu acabei fazendo isso em tudo. Aqui, por exemplo, no amarelo, ó, você consegue ver os detalhes. Ó, vou mostrar de longe como ele fica a sensação e bem de perto. Você consegue ver, ó, aqui tá bem que a gente chama de recortado, tá? Nesse caso, eu usei o mais escuro. Você vai ver que vai ficar um pouquinho mais, espirrar um pouco mais o escuro. E quando eu vim com claro, eu vim acertando, entendeu? Eu vim acertando isso, tá? Então isso é
uma amostra de como tirar o ar da lata pode te ajudar a fazer também o preenchimento, né? Com pouca distância você consegue ver uma diferença muito grande, né? Porque até porque o grafite ele não é também para ser visto muito de perto, né? Como eu dei esse zoom, né? Eu só quis mostrar o detalhe, mas essa aqui é uma distância bem ok. Aqui, por exemplo, é uma outra técnica. No tênis, eu quis trazer um pouco do efeito sujo que eu tenho usado no traço. Tá vendo? Propositalmente. Os dois tênis, tá? Então, eu pintei como se fosse aquele vetorial e depois eu vim com cinza sujando um pouco. Ó, você consegue ver todas as gotinhas, que é um efeito do spray. Então, o spray é uma técnica que você consegue trazer algo mais vetorial e algo mais com característica de spray, que é essa sujeirinha que fica, né? Que eu acho bem interessante, tá? Então, aqui a gente tem um pouco de contraste entre algo mais vetorial e algo mais sujo que a gente chama. Tá legal?